Não pode é o joelhinho para dentro, certo? Então, para
lado. Um, volta dois. Três, volta quatro. Cinco, volta seis. Tenta pegar o pé lá do outro lado, ó. Duas vezes contando até oito. E aí vai braço lá na frente. Para frente, vai descendo devagar. Até onde conseguir com as costas retinhas. E subiu. E vai fechando com o pé remoto, pé remoto, pé remoto, pé remoto, pé remoto. E termina. Certo? Vamos para a música? Prepara! Tira da água e voltou.
seis, sete, volta oito, a outra, volta dois, três, volta quatro, cinco, volta seis, sete, volta oito. Depois, ele vai tirar toda a perna da água, lá em cima, um faz força para cima e o outro faz força para baixo. Essa perna pode ficar relaxada lá? Não pode, tem que ser forte também. Puxa o músculo para cima, puxa o músculo para cima. E volta devagar. Tira da água, volta para a água. Vai contar duas vezes até oito, pequenininho, e duas vezes até oito, grande, cada perna. Certo? Vou colocar a música. Bracinho do lado, esse braço se chama demi-seconde.
Seconde é a segunda posição do braço. Essa é a segunda posição, certo? Metade da segunda é aqui. Tudo bem? Então, ó, braço dentro do seconde, pernas paralelas, juntinhas. Esse é o pé número 6, né? Então, a gente vai fazer pontinha, salto e desceu. Lembra, para equilibrar, olha para alguma coisa que não se mexe e força de segurar o xixi. Pontinha, salto e desceu. Aprenderam esse? Muito bem. Então, agora, a gente vai fazer assim, ó. Pode ficar na frente da forcinha. A gente vai fazer pontinha lá na frente, ó, tá vendo? Do lado da frente. Aqui é na frente, aqui é do lado. Eu vou fazer pontinha no meio, ó. É uma diagonal que a gente chama. Então, a pontinha, ó, na frente, diagonal e do lado. Vai ser na diagonal, certo? Do lado mais um pouquinho pra frente. E agora eu vou saltar. Esse salto se chama assembleia. Então, faço a pontinha e agora eu vou saltar e cair junto. Os dois pés caem juntos. Então, ó, pontinha, saltou. Vamos lá de novo, ó. Faz pontinha e salta para cair junto. Gruda, ó. Gruda. Pode fazer o pé número 1. Vamos para o outro lado agora, ó. Pontinha e salta juntando. Juntou. Mais uma vez. Pontinha, salto. Ah, muito bem. Então, ó, treina um pouquinho esse salto para a gente fazer uma coreografia. Braço ao lado, posto número 2 dos braços e número 1 dos pés. Vou fazer um pie. Mão, essa mão eu vou olhar, essa é minha mão direita. Pede para a mamãe, o papai ajudar. Pode pôr uma pulseirinha, pode colocar até um xixinho de cabelo, pode pôr um adesivo na mão, para vocês saberem qual que é a mão direita. Pede para alguém te ajudar aí. Pronto? Então, a mão direita, a gente vai olhar para ela, vai fazer um, empurra, dois, igual o sapinho empurrando a água, três, empurra a água. Agora, vai saltar o passo do gato, ó, pontinha, salta e fechou. Mais uma vez, pontinha, salta e fechou. E agora vamos para o outro lado, ó. Agora a mão esquerda, a mão que não tem a pulseirinha nem o adesivo, ó. Plié, empurrou. Plié, empurrou. E agora eu vou saltar para lá, ó. Pontinha, salto. Pontinha, salto. Certo? Agora vamos fazer o assembleia. Lembra? Faz pontinha, salto junto. E agora eu vou girar. Desceu. Pontinha, salto, grudou. E girou. Desceu. Preparados? Pode pôr a música? Preparem que eu vou colocar. Começa aqui com o pé. Número 1, braço para lá. Thank you.
tirar uma foto, fazer um vídeo, postar no Instagram e marcar o Profi, marcar o Gran Balé. A gente quer ver vocês dançando, hein? A gente não pode parar de se mexer. Logo a gente já vai poder voltar às nossas aulas normais e precisamos estar preparados, certo? Beijos!